Mais uma vez gostaria de cumprimentar a todos. Só complementando aqui o que o vereador Ivan Martins colocou a respeito do João Hassmann, eu estive conversando nesta semana, depois de tomar conhecimento, né, sobre as aulas do segundo grau, estive conversando com a secretária de Educação, a senhora Eliane, e realmente, né, é muito triste a gente saber que o serviço poderá deixar de ser prestado na comunidade, justamente por causa da legislação, né? De que não pode. A responsabilidade realmente das aulas do ensino médio é do Estado, mas o município até hoje arcou, né, com as consequências para que esse serviço pudesse estar sendo prestado na comunidade do bairro Guarani. Né? E eu, o que eu fico assim, indignado, é que, como o vereador colocou, também foi me explicado, que o Ministério Público, que se for por meio, né, de concurso público, o município poderia, né, contratar, né, por meio de concurso, os professores e continuar mantendo o serviço, continuar mantendo o segundo grau. Mas não pode contratar professores, né, pela ACT. Não é a mesma coisa? Por que com concurso público o município pode arcar com a obrigação que é do Estado e, por uma prova normal, né, no caso o ACT, ele já não pode mais? Não serão os mesmos profissionais que estarão lá trabalhando? Então, eu acho que há uma divergência, né? Por concurso público ele pode assumir a responsabilidade do Estado, mas por ACT não pode, né? E, inclusive, vereador Ivan, também o Ministério Público proibiu a Prefeitura de contratar novos profissionais. Então, a qualquer momento, se o profissional pedir a conta ou tiver que sair, ele não poderá aumentar o quadro por meio do ACT, a não ser que faça concurso público. Então, realmente, eu acho viável essa reunião, né, de que nós também estou à disposição de estar indo ao governo do Estado para que se possa rever essa situação, mas também, já vendo a situação de que possa, né, se extinguir o segundo grau do João Hassmann, também o colégio do João Becker e o Gregório Locke, se eu não me engano, já se colocaram à disposição para remanejar aquelas turmas para os dois colégios. É uma situação complicada, né, para as pessoas que já estão acostumadas lá com o local, com a escola, até com os colegas, né, e tudo mais. Vai haver uma certa distorção de todos os fatores. Mas, né, creio que se nós pudéssemos realmente fazer essa reunião, estarmos indo cobrando lá, que isso possa se manter no devido lugar, nas condições legais que devem ser. Eu gostaria também de utilizar a tribuna aqui para demonstrar minha indignação e o meu repúdio às colocações feitas pelo presidente dos sindicatos metalúrgicos do Sintmeb, o senhor José Isaías Vec, que é filiado ao Partido dos Trabalhadores, e, na verdade, o Sintmeb, então, agora é diretório do PT, né? Porque ele não tem nem o devido respeito aos associados e aos metalúrgicos que fazem parte daquela associação. Ele deveria de ser uma pessoa imparcial e não de colocar as suas ideologias em práticas dentro de uma associação que não é dele, e sim dos associados e de todos os trabalhadores que dependem daquela. Eu gostaria de colocar o áudio, Eduardo, mais uma vez aqui para todo mundo ver a atitude, então, do presidente dos sindicatos metalúrgicos. Boa noite, companheiros e companheiras. Olha só, eu vi só agora o depoimento do Orlando e eu quero dizer uma coisa. Eu estou para ver o filho da puta, bolsonarista, vagabundo, sem vergonha, que vai lá no sindicato bater o peito. Vai sair de lá quebrado, pode ter certeza. E eu não tenho medo desses merda, não. Não é por causa de 20 ou 30 pessoas que foram lá no Facebook falar mal de nós, chamar nós até de doente, que nós vamos desistir. Eu acho que nós temos que estar mais unidos, mas vamos pegar junto, vamos acabar com essa raça de vagabundo sem vergonha. É isso que a gente tem que fazer. Então, senhor presidente, essas são as palavras de um líder, de um sindicato,
e também de um líder comunitário que ele já foi vereador nesta casa. Então, qual é o respeito que ele tem pela comunidade? Qual é a democracia que ele prega, que o Partido dos Trabalhadores tanto fala? Então, quer dizer que se não seguir a ideologia do partido, é tudo FDP ou aquelas palavras de baixo calão que o próprio senhor presidente do sindicato mencionou. E a Cacalhada, né, e todas essas pessoas que ele desrespeitou, foram a maioria. Foram a maioria os bolsonarianos que nele colocou. Eu não sei de que forma que ele vai acabar com esse pessoal agora, mas eu gostaria de ver. Né? Inclusive, houve várias manifestações de trabalhadores e associados, da, trabalhadores da área metalúrgica e associados ao sindicato, que foram até a frente do sindicato e fizeram vídeos repudiando também a atitude desse presidente. Que, inclusive, nas próximas, já que, né, a democracia prevaleceu no nosso país, que os associados, então, do tal sindicato e de outros também, que determinam ideologias partidárias dentro das entidades, geralmente de esquerda, né, não estou aqui sendo contra nem a favor, só que acho que a entidade deve respeitar cada associado que está lá. Há eleições. E que, pelo que eu saiba, esse presidente está lá já há muito tempo. Então, se ele não tem o devido respeito aos seus associados, assim como outros sindicatos, que os associados também façam a sua parte nas eleições e troquem esse tipo de pessoa que está lá gerindo, né, tá fazendo a gestão em causa própria e não do trabalhador que ali está associado. Então fica aqui o meu repúdio e parabéns a todos os metalúrgicos e associados que foram lá e realmente deram o seu recado a, então, ao senhor José Isaías Weck, que foi muito infeliz na sua colocação. Mesmo pedindo desculpas depois, eu acho que na posição que ele se coloca como presidente, ele tem que ter o seu devido respeito e a sua imparcialidade dentro da entidade. Concedo a parte, vereador Simas. Obrigado, vereador. Parabéns pelo seu pronunciamento. Eu faço minhas as suas palavras. E, mais uma vez, né, tivemos a oportunidade de trabalhar com o Weck aqui. O perfil dele não era esse, mas, mais uma vez, infelizmente, as pessoas que comandam, que estão ligadas ao Partido dos Trabalhadores, a esses partidos, demonstram que não são capazes de aceitar democraticamente a opinião da outra da parte da população. Ficou claro nessa fala, ficou claro no discurso do candidato perdedor no domingo à noite, ficou claro no do Boulos logo em seguida. Então, né, acho que está muito claro que o mundo e a realidade deles é totalmente diferente. Você foi muito feliz na questão do sindicato. Poucos sindicatos até hoje que eu vejo que se faz uma eleição e uma reeleição. O resto já estão aí há 30, 40 anos. Inclusive usou a própria entidade para promover uma palestra para, né, a promoção de um condenado para... Por que que ele está condenado e fomentar a liberdade desse condenado, que é o senhor Luiz Inácio Lula da Silva. Então, uma entidade que é de todos os associados foi utilizado mais uma vez para a campanha pública, né, e para favorecer um condenado que hoje está preso e que, se Deus, se a justiça permita, que fique por muito tempo lá pagando pelos crimes que cometeu. Teria outros assuntos para falar, mas... Já que o meu tempo terminou, então encerro agora, já com essa nota de repúdio, que os associados revejam essa questão das eleições para a presidência no próximo pleito. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Marcos Dashman. Concedemos...